Olá, internet! Venho falar hoje do meu primeiro fim de semana com o DJI Spark. Em geral, fiquei muito satisfeito com a facilidade de voo do drone. Achei bastante intuitivo. A qualidade de imagem de vídeo, Full HD, 1920x1080p, chegam perfeitamente para o que eu pretendo usar do drone. Já as fotografias, fiquei um pouco desapontado no início até me aperceber do que se passava. É que as selfies tiradas com o Gesture Control, Active Track ou ainda com o Shallow Focus são apenas de 1440x1080, ou seja, é um screenshot de um vídeo Full HD. Se queremos tirar fotografias de melhor qualidade, temos que desativar todos estes métodos inteligentes e tiraremos uma fotografia de 3968x2976. Ainda temos as opções das panorâmicas horizontais e verticais, cujo tamanho são inferior a este. A app de DJI tem a opção de extrair os vídeos filmados no Spark diretamente para um smartphone, e ao fazer isso, ficam com o som gravado pelo smartphone durante o voo. É pena que este vídeo não seja extraído em Full HD quando exportado para o smartphone. A app DJI tem também opções interessantes. Podemos até criar curtos vídeos com música e partilhar nas redes sociais muito facilmente, parecido com o iOS ou o Google Photos também fazem isso. Durante o voo, reparei que o comando e que a ligação do smartphone com o Wi-Fi havia ali um curto atraso, um certo lag na transmissão de vídeo. Situação que se pode corrigir, segundo reviews que já vi, usando um adaptador on-the-go de micro-USB para USB fêmea. Para além de reduzir o lag, dará ainda para poupar a bateria do smartphone. Eu já encomendei o meu OTG.